Erich von Tschermach-Seizeneck, o fundador da Criação de Plantas Austríaca, combinou alegremente seus méritos experimentais com a visão de aplicar as ideias de Mendel no trabalho prático de reprodução. Com base nesses princípios, ele conseguiu não apenas convencer as instituições agrícolas a seguir esse caminho, mas também estabelecer a rede mais forte em melhoramento de plantas nessa área específica da Europa. O um número incontável de novas variedades em quase todas as culturas agrícolas e ornamentais foram marcos e missões para o inacreditável desenvolvimento que a criação de plantas fez neste século. Hoje, as ideias fundamentais de Tchermak de combinar propositadamente genes de diferentes genótipos de culturas agrícolas, isolar plantas individuais de suas populações de cruzamento e seguir o comportamento de seus segregantes se tornaram procedimentos de rotina. Sua visão e sua confiança na teoria da herança, muitas vezes atacada em seus dias, deve ser vista como um acontecimento memorável neste notável século. Ele nasceu em Viena, no dia 15 de novembro de 1871, como terceiro filho de uma conhecida família de cientistas vienenses. Seu pai, Gustav Tchermak, foi diretor do Museu Imperial de Mineralogia desde 1873, professor de mineralogia e petrografia na Universidade de Viena, e seu avô materno foi o famoso botânico Eduard Fenzel, que ensinou Gregor Mendel em certo momento. Tchermak casou-se duas vezes, mas não teve filhos. Iniciou sua graduação em agricultura na Universidade de Viena, mas ao decorrer do curso decidiu migrar para a Universidade de Hailey em 1893 até 1895. Tchermak se formou com um doutorado na Universidade de Hailey-Wittenberg. Também fez doutorados honorários nas universidades de Gensen, Ghent, Barno, bem como nas universidades agrícolas de Viena. Foi membro do Instituto de France, assim como numerosas sociedades e associações científicas. Em 1938, foi premiado com a medalha Cotenius, que é concedida a membros da Academia Leopoldina, e a medalha Goethe, por mérito à sua obra concedida pela República Federal da Alemanha. Seus méritos representam a redescoberta das leis medilianas de herança, no ano de 1900, onde detectou na mesma espécie de planta que Mendel trabalhou há meio século, simultaneamente com Karl Correns e Hugo de Vrais. Eric foi o segundo cientista austríaco, depois de Mendel, que detectou as leis da herança, procurando a ocorrência do fenômeno Xenia em cruzamentos de ervilha. Tal fenômeno Xenia, são fenômenos genéticos onde, sob pré-condições específicas, a planta mãe oferece efeitos de hibridização causados pelo pólen após a fertilização. Ele foi o primeiro criador de plantas do gênero primula, que propositalmente aplicou a combinação de genes como método científico para melhorar a eficiência das plantas cultivadas. Tchermak investigou o fenômeno Xenia em um grupo de leguminosas, bicome vários tipos de milho e no cravo da Índia. Ele fundou centros de reprodução de plantas na antiga monarquia austro-húngara e na Áustria, o primeiro em Moravia, outro em Boêmia e, por fim, na Baixa Áustria. As mais de 100 publicações de Tchermak são impressionantes devido à diversidade e originalidade de suas investigações, observações e teorias, as investigações de Tchermak sobre a hibridação intergenérica levaram a descobertas básicas sobre a hibridização. Ele morreu em Viena em 11 de outubro de 1962, pouco depois de fazer 90 anos. Foi enterrado num cemitério perto de sua universidade, no Distrito 19.